Quando que o Gugu ia chegar lá e, meu, e se meter lá no negócio daquele? Difícil. Nunca. Nunca. Nunca na vida. Então eu não acredito. Eu sei o que aconteceu, né? Mas a gente hoje, nos dias de hoje, a gente não pode falar nada, né? Uhum. Então hoje, de repente, eu falo, sim, eu vou responder por calúnia, não, é melhor não falar por aquilo. Então eu não vou falar. Beleza. Mas eu tenho o direito de falar que eu não acredito. Ah. E que não foi assim. Ah. Entendeu? E ponto final. Certo. Né? Eu, o que aconteceu ali, só a Rose e o filho dele sabem. Só. Mais ninguém. Eu sei que não foi isso. Uhum. Entendeu? O cara subiu lá, eu acho. Eu acho. Eu acho. Eu, assim, né? Que o que aconteceu ali foi uma situação passional, uhum, né? Entre os três. E que o Gugu subiu lá em cima pra procurar alguma coisa.